Pegar a BR-365, tá aí 75 km. Vamos lá buscar uma placa. Vamos ver o que, que é, né? O tamanho que é essa placa. E é isso aí, né? Quero agradecer a você que já se inscreveu no canal. Você que tá assistindo aí esse vídeo, né? Tá se ligando aí, né? Curte, se inscreve aí no canal, deixa seu like, compartilha aí com seus amigos. Que é o canal JJ Fretes, né? 608 Top do Juliano, Patos de Minas. Quero mandar um abraço pro Ezion Ciganin, lá do Paraná, com 608 Top, lá azulim, no baú. Gente boa. E mandar um abraço também para todos vocês que já se inscreveram, né? Acompanha aí, curte. Então, daqui a pouco, né, a gente vai ver que placa que é essa. Pessoal, estamos aqui na de trás, aqui em patrocínio. Nós vamos levar essa placa aí, ó. Placa aí de divulgação, né? Aqui da de trás. Trator aí, agora a gente vai carregar ela dentro do caminhãozinho ali, ó. Bom que combina, né? Azul e amarela. Fazendo o carregamento ali. Estamos aqui em patrocínio, né? 75 km de Patos de Minas. Veio aqui buscar essa placa. Fazendo o carregamento ali e daqui a pouco a gente vai acelerar lá para Patos de novo. Isso aí é um dos fretes que a gente vai fazer hoje. Isso aí, pessoal, a gente carregou a placa ali em patrocínio, tá voltando. Tá indo aqui na BR-365. É patrocínio a Patos. É, não tá muito movimentada não, tá mais ou menos. Carretona aí passando nós agora. Isso aí anda mesmo, isso aí não fica pra trás não. E no 608 também, né? Só 70 por hora, né? Fácil de passar, né? Devagar e sempre. Começando aí mais uma semana. Deus possa abençoar o seu dia, a sua semana, tudo de bom. Daqui a pouco a gente vai chegar ali em Patos. Descer essa placa aí e vamos trabalhar, né? Graças a Deus a gente tem trabalhado muito. Eu quero deixar um recadinho pra você. Em tempos de crise, lembre-se de uma coisa: o céu não está em crise. O natural, o mundo aqui, a gente tá passando dificuldade nessa pandemia, mas o céu não está em crise. Deus continua sendo o mesmo, Deus continua fazendo milagres. Deus continua nos abençoando, cuidando de nós. Então, se achegue a Deus, né? Busca o Senhor. E Ele é fiel. Ele é fiel, Ele é misericordioso. Ele tem cuidado de nós. É isso aí, um abraço, pessoal.